O árbitro começa a dar início na partida aqui na Associação Primavera de Esporte entre N10 Jundiaí e Hortolândia. O Negão saiu de frente, bateu o Blade, foi, se jogou no carrinho, fez uma defesaça aí. Vou falar pra você, Fernando, as melhores chances até agora para a equipe de Hortolândia. Agora chegou ali, bateu, é gol! Xadai, camisa 10! Guilherme com a bola, tocou para Julinho. Julinho tentou, perdeu para Lê, sobrou para Matheus. Matheus para Cauê, tá de frente, bateu, gol! Gol! Do N10! Cauê recebeu, o goleirão saiu, ele encheu a bomba! Nada pôde fazer o goleiro Paulo! É, vem aqui Matheus, tocou a bola ali de novo, vem a equipe de Hortolândia, tá ali, sobrou para Matheus, bateu de lado, vem o gol! Gol! De Hortolândia, Gabriel, camisa 19! De Jundiaí que aperta em busca do gol, cobrou ali, é pênalti! Marca penalidade máxima para a equipe de Jundiaí. E pênalti bem marcado ali em cima do jogador Cauê. E a pênalti vai ser autorizado, foi autorizado. Chegou, Cauê, bateu, gol! Gol! Do N10! Cauê, o Paulo tentou no momento em que termina o jogo!